Saudações florestais do Brasil, estamos começando mais uma live, na verdade a primeira live do ano de 2022 aqui no Florestal Brasil, beleza? Vamos esperar o Arthur entrar aí para a gente começar essa live, tem muitas coisas importantes para falar para vocês aqui hoje, então eu quero deixar um alô aí para a galera que foi entrando, minha amiga Juliana entrando aí, ó, na live. O Arthur também já entrou, então eu já vou chamar ele aqui. De onde você fala, qual estado você está falando, o país também, né? Tem algumas pessoas que seguem a gente de fora no Brasil. Então, já dando uma boa noite para todo mundo que está chegando aí. Fala, Arthur, E aí? beleza? Boa noite, beleza? E aí, meu amigo? Como é que você está? Tranquilo, e você? Tranquilo também, né, cara? Passando o susto aí do final de semana, né, cara? É, Tive você é um. louco. Cara. É, pelo menos eu descobri que eu não tenho problema cardíaco, porque o que eu fiquei nervoso nesse final de Então, semana, né? É, vamos não, pois explicar aí pra é. galera, né? É, a gente sofreu uma tentativa de invasão, tentaram hackear as nossas contas, né? Aqui do Florestal Verdade. Brasil. É, inclusive, invadiram a minha conta pessoal do YouTube. Então, eu imagino que foi algum vírus no meu computador ou no meu celular, né? Sim. Que gerou isso. Mas a gente recebeu vários alertas de intrusão, né, no nosso e-mail, nas nossas redes. O Twitter do Florestal Brasil, eles conseguiram entrar, mas nós conseguimos recuperar. É por isso que é muito importante, né, aquela verificação de dois fatores, né, que agora a maioria Exatamente. das redes sociais tem, né, todas as redes sociais têm. Sim. E a gente tem em todas as redes sociais. Mas eles conseguiram entrar ali no Twitter, mudaram o nome do nosso Twitter, fizeram umas postagens lá falando de Bitcoin e tal. E dá Sim. para ver que era um hacker russo, né, cara? Enfim, aí Sim, sempre expor. tentaram entrar. Sempre é, né, cara? Esses Né? caras, bando de vagabundo, né, bicho? E aí entraram e tentaram entrar aqui no nosso Instagram, tudo, a gente mudou as senhas, tudo foi uma operação. Foi no final de semana, muita gente não percebeu, algumas pessoas perceberam, vieram no Twitter e falaram assim: o que tá acontecendo com o Twitter do Florestal Brasil. Sim. E enfim, foi isso, né, cara? Explicando aqui pra galera. Felizmente no Instagram É. não tivemos problemas, só os alertas mesmo pelos Sim. bastidores, né? Mas não refletiu em nada aqui. Não, é, aconteceu até no próprio Instagram, né? Que de repente a gente começou a aparecer vários seguidores de vários lugares do país, Sim, assim, de países isso diferentes. acontece. É, e de repente era aquele povinho tudo fazendo dança de calcinha e tudo mais, coisas tipo, do nada, Que feed porra é essa, inteiro né, de bicho? Sim. loucura. Toda hora, um monte de live, né, cara? De chinês, de russo, fazendo live. O que tá É. acontecendo? Quando a gente viu, disparou, assim, o número de seguidores. De seguidores, não. De pessoas que a gente tava seguindo, né? E, Isso. nem isso. Se a gente tivesse ganhado alguns seguidores, até que não valeria a pena, né, cara? Mas não. Não, Os não, foi. nossos seguidores não mudou nada. Mas o nosso perfil tava seguindo um monte de gente, né, cara? Enfim, Sim. gente de tudo quanto é lugar do país. Nós fomos tirando lá. Na verdade, isso aconteceu. Mas não chegaram a entrar na conta, né? Só conseguiram mesmo invadir o Twitter, mas não recebemos notificação no YouTube, né, dizendo que estavam fazendo acessos incomuns, né, no YouTube, no Instagram, enfim, todas as Sim. redes sociais. Felizmente, não aconteceu nada, né, cara? Fiquei tão nervoso que botou até uma espinha aqui, cara. Faz tempo que não tinha espinha, cara. Mas uma Louco. espinha no, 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 na ponta do meu nariz, cara, de tão nervoso que eu fiquei, cara. Porque assim, a gente tem 21.500 seguidores agora. Né, cara, você que para muita gente isso não é nada, né? Para pessoal aí que faz dancinha e tudo, pô, 20, 21 mil não é nada, né? Mas para gente é É. muita gente. Isso aqui é feito com muito carinho, muita dedicação que a gente faz isso para vocês. E por perder Sim. essa conta aqui do Instagram, desde 2014, né, cara, que a gente faz isso aqui, Vai por fazer 200 10 anos mil daqui a aqui da pouco. notificação. Putz, cara, né? Tem que pensar aí em alguma coisa, hein? Para 10 anos do Florestal Brasil, cara, tem que ter uma coisa Pois é. especial aí, né, cara? Mas enfim, é Programado. isso. Então, menos mal que foi só um susto, né, cara? É, eu queria também aproveitar para deixar um recado para galera, assim, correndo esse risco, né? A gente já criou tem um tempinho, a gente criou uma outra conta para o Florestal Brasil, que é a conta do Sim. nosso podcast, que é o Florestcast. Então, assim, a É. galera que quiser seguir a gente nessa outra conta, tem aí na descrição e tal, você vai encontrar aqui na descrição, a gente pode deixar também depois nos stories, né? O link da outra Sim. conta, que é flores.cast, não é isso, Arthur? Isso daí. Flores.cast, que é Flores.cast. o... É.
Pronto, E com lá a gente não certeza. tem muitas publicações, mas tem que ter uma continha, né? E também é É, uma pro conta reserva. podcast, né? Exato. E esse ano a gente vai começar a publicar mais lá os podcasts que a gente faz. Vamos ter essa conta sobre podcast e fica com uma conta de emergência, né? A gente não tinha pensado nela para Sim. isso, mas agora É. fica com uma conta de contingência. Caso o pior aconteça, a gente pelo menos já tem essa conta lá. Então sigam lá, o flores.cast, beleza? Vai ter coisa especial lá sobre o podcast. O outro recado que eu queria dar, assim, para quem está chegando agora, a gente ganhou muitos seguidores, né, desde o ano passado para cá. Essa é a nossa primeira live de 2022. Então, para quem de repente está Sim. pela primeira vez na live, já comenta aí, inclusive, se você está vendo pela primeira vez uma live aqui do Florestal Brasil. A gente queria deixar um recado assim: a gente sempre faz nas lives, a gente sempre faz uns sorteios, dá uns brindes para a galera. E agora a gente está com os adesivos do Florestal Brasil, os adesivos exclusivos, certo? Estampas exclusivas do Florestal Brasil. Então, a gente tem algumas que a gente vai presentear a galera aqui no final da live. Para quem ficar até o final, eu vou dizer como é que vai para ganhar. Beleza? Então, ó, tem essa live, essa aqui. Tá ao contrário aí, né? Mas é que tá escrito É, fica ao Trust Me, contrário. I'm a Force Engineer, tá ao contrário. Tem essa que tá aqui menorzinha aqui também, que é com fundo branco. E essa aqui é do Florescast. É um adesivozinho, eu ouço o Florescast. Então, se você quiser ganhar esses adesivos na faixa, é muito fácil. É só ficar até o final aqui da live que você vai ver como você faz para ganhar. Agora está com um sistema que vai simplificar bem bastante para a galera receber esse adesivo. Já mandar um salve aí para o Felipe Oliveira, que é a primeira vez que ele acompanha a live, né? Mas já acompanha há um tempo a página. Então, para o Felipe e para a galera que está chegando aqui pela primeira vez, Arthur, explica o que é nossa live de segunda. Então, a gente na live de segunda-feira costuma compartilhar com vocês de forma resumida as principais notícias do nosso blog, né? Porque a gente tem blog, tem YouTube, vários canais aí, e a gente põe algumas notícias que são mais interessantes, que são mais legais, algumas não tanto, né? Alguma vez ou outra coisa de política. Então, assim, a gente é assuntos, né? A gente não tem torcida, não é esquerda ou direita, a gente só compartilha conteúdo real, Notícia, nada de fake news exatamente. também. É a Notícia. realidade. Sempre com verificação de veracidade, né? A gente faz aquele fact-check, que agora está na moda, que é para ver se tem alguma fake news. A gente abomina totalmente fake news, então a gente sempre verifica as fontes. E todas as matérias têm Sim. fonte lá no Florestal Brasil. Como o Arthur falou, a gente faz um resumão aqui, que agora o pessoal não gosta mais de ler, né, cara? Ninguém tem mais tempo de estar tá lendo. Então a gente faz a live aqui e ela fica salva aqui, né, no perfil do Instagram. Então, de Isso. repente, a galera que não conseguia acompanhar a gente até o final, mas quer depois revisar as notícias, para você ter assunto aí durante a semana, né, galera? Chegando no trabalho, na faculdade, você vai ter um assunto aí para conversar com o pessoal sobre o setor florestal, beleza? Antes da gente começar, deixa eu ler Legal. aqui, ó. Felipe está falando assim, bacana, acho interessante demais, ainda mais nesse período de afastamento social. Exatamente, começou com isso, né? A gente começou a fazer essas lives para a gente mesmo se aproximar, né? O pessoal do Florestal Brasil, a gente trabalha à distância aqui no Florestal Brasil, e para aproximar também com a galera, entreter o pessoal. Então, todo mundo faz live cantando, live dançando, live com diversos tipos de coisa, fazendo curso. A gente faz notícias, que é o nosso mote aqui no Florestal Brasil. Vamos começar sem mais delongas aí, a galera que tá chegando. Ó, tem muita gente de Vamos. primeira aqui na live, então espero que vocês gostem, sejam bem-vindos aí à live do Florestal Brasil. Então, Arthur, lê aí a primeira notícia muito importante, uma modificação aí do IBAMA, né? Sim. IBAMA institui plataforma Pau Brasil e faz melhorias no controle dos produtos da biodiversidade. Então, vamos lá. O IBAMA implementou uma portaria número 8 de 3 de janeiro de 2022, né, no mês passado, né, essa Recente. portaria de recente, que é a plataforma Pau Brasil. Então, ela reúne diversos sistemas utilizados para gerenciar o comércio de produtos da biodiversidade. A partir de agora, o processo autorizativo para importação e exportação de cargas torna-se mais simples e eficiente, né? Com a redução do fluxo burocrático, haverá diminuição no tempo médio de análise por requerimento e mais tempo para a fiscalização real das operações autorizadas. Legal. As importações e exportações não haverá mudanças, né? Vai continuar da forma que era, mas a questão do sistema burocrático vai ser melhor, e a fiscalização que é o mais importante, né? Isso daí que a gente sempre prioriza, fala, pô, por que não tem gente fiscalizando? Não, vai melhorar, pelo menos essa parte já é um início muito bom.
E, cara, assim, eu queria comentar em primeiro lugar, parabéns pro IBAMA pelo nome da plataforma. Porque tem um significado, né? Não é pau-brasil à toa. Ela tem um É. nome aqui, é Plataforma de Fora. Anuência Única. Parabéns aí, IBAMA. Eu acho que é aquele negócio, a primeira pessoa pensa no nome e depois no É. significado, né? Sim. Então, tipo assim, ó, vamos Com chamar de certeza. pau-brasil, vamos inventar um nome. É Plataforma de Anuência Única do Brasil. Pau Brasil, pô, É, sensacional, Brasil. parabéns, né? O Esse cara. pessoal do IBAMA tá trabalhando em parceria com aquele pessoal que faz aqui, daquelas operações da Polícia Federal, assim, dá uma ideia aí, Então, dá uma ideia aí não, pro nome. e os caras devem estar fiscalizando, né? Tá procurando nome pra dar nas coisas. Foi um mês para fazer a plataforma e 4 meses para escolher o nome da plataforma. Certeza. Mas assim, Muito brincadeiras à bom. parte, né, cara, bacana, porque assim, teve um problema muito grande, a gente noticiou aqui no Florestal Brasil, né, é um problema, um entrave que ocorreu no IBAMA nas emissões das autorizações de exportação, né, ano passado, aí em agosto, setembro, mais de 100 contêineres ficaram presos nos portos do Brasil, né, nada, bem mais de 100 contêineres ficaram Foi. presos nos portos do Brasil por falta dessa autorização de exportação. Basicamente, o IBAMA não estava dando conta de lidar com o fluxo de exportações, né? Então Verdade. essa plataforma ela veio justamente para auxiliar o IBAMA na emissão dessas licenças. Então muito bom o IBAMA se mexendo aí, né, cara, se movimentando. Vai ter É. concurso do IBAMA aí, estamos noticiando também faz tempo. Então muito bom, isso vai facilitar, vai desburocratizar. A ideia é essa, né? É. Desburocratizar o setor. Então assim, para as exportadoras, para as empresas que exportam não só madeira, mas isso aqui é para qualquer produto, né, da biodiversidade. Não vai mudar nada, vai continuar tudo a mesma coisa. Mas para o IBAMA vai ficar muito mais fácil, muito mais simples, tudo condensado em uma única plataforma para emissão das licenças, de sítios, enfim, de Sim. produtos, né, da biodiversidade. Então aí entra cosmético, entra animais que são exportados, plantas, madeira, enfim, tudo. Então, legal, notícia boa. Quem quiser ler a notícia completa, está lá no florestalbrasil.com, beleza? O link está lá na bio do nosso Instagram. Agora, toda a gente está fazendo essa live aqui, a primeira live do ano. Eu queria lembrar, galera, também que dia 10 de fevereiro, agora, né? A gente vai ter uma outra live. A gente vai falar sobre mogno africano. E, Arthur, tu sabia que com menos de R$ 700 dá para você ter a sua própria floresta de mogno africano? Tu sabia dessa? Sério? Caramba, menos É 700? disso que a gente vai falar aqui no Florestal Brasil na quinta-feira, dia 10, às 20 horas. Então, você que está assistindo a gente não é clickbait. Eu tô falando sério. R$ 700 você pode ter a sua própria floresta de mogno africano, um plantio florestal, e ganhar dinheiro com isso. Então, assim, é um investimento Fantástico, muito bom. seguro. A galera hoje fala muito de investimentos, né, cara? Então, Sim. tem Bitcoin, NFT, ações, fundo imobiliário, essas coisas que estão totalmente fora da nossa realidade. Eu não entendo nada, eu só me lasco quando eu tento ver esse negócio de ações, Bitcoin, eu só me ferro. É eu comprar um negócio que despenca. E assim, Mesma a gente coisa, mesma precisa coisa. procurar investimentos que a gente conheça, que sejam seguros pra gente, né? Não é à Sim, toa. isso é Tipo assim, não tô investimento dizendo que não. verde. É, cada vez ganhando mais espaço. Mogno, Teca, IP, Jequitibá, tem várias empresas hoje trabalhando. Essa, inclusive, que a gente vai comentar, ela trabalha com o Mogno, e o Mogno é totalmente rentável, né? E muito seguro Exato. também, né? Já tem muito conhecimento contra pragas, tudo. Então, é uma coisa que vale a pena, que não é dinheiro jogado fora, né? Isso que é interessante. Eu mesmo, daqui a pouco, vou investir num desse aí para ver como é que é. Exatamente, olha. E a Érica, nossa amiga Érica, que é engenheira ambiental, está perguntando se a floresta está em área legalizada. Esse é um dos pontos que a gente vai discutir com ele. Eles mostraram, assim, eu já vi alguma coisa do material, e é por isso que a gente vai trazer, assim, a gente conseguiu, já desde de já, agradeço a Radix por ter aceitado o nosso convite para fazer essa live com vocês, porque é um negócio sensacional. Agora eles chamam de Green Tech, né, que são as empresas, as startups ligadas ao meio ambiente. Então, uma forma nova, né, de investir, de fazer plantios florestais. Então, a Radix Investimentos, já o meu muito obrigado aí, o pessoal da Radix, por ter aceitado esse nosso convite de compartilhar essa ideia com vocês. E é sério, dá para investir em mogno africano com R$ 700. Eles vão explicar como fazer isso numa área totalmente legalizada. Eles têm várias áreas, na verdade, né, no Brasil todo. Então, eles vão compartilhar com a gente essas informações. Então, quem se interessa pelo esse mercado, né, de floresta plantada, cara, vai ser uma aula. Sim. Os caras são muito bons, né? E a gente vai falar tudo sobre isso, sobre tudo isso, na quinta-feira, dia 10, às 8 da noite. Então não perde, já anota aí no seu caderninho
aí de lives, né, para você acompanhar com a gente. Então, fica o convite aí para a Érica, que é a Campos Veloso aí, né, vai participar assistir aí essa live, beleza? Com o pessoal da Radix Florestal. Então, assim, Arthur, outra coisa, uma curiosidade muito legal que tem lá no nosso site, né? Tu sabia que existe uma área na Floresta Amazônica que é conhecida como Jardim do Diabo. Esse é o nome. Que loucura. Jardim do Diabo. Esse é o nome, cara. Eu não sabia, fiquei impressionado quando eu vi essa Não sabia matéria, tá também. lá a matéria completa, lá no Florestal Brasil. É uma área que fica na Floresta Amazônica, ali entre o Peru e o Brasil, né? Que, segundo as lendas ali dos indígenas daquela região, é uma área de floresta que é habitada por criaturas assombradas, né? Espíritos malignos que não deixam a floresta se desenvolver naquela área. Então, são áreas que realmente existem clareiras naquela área, aonde Sim, não cresce olha só. floresta, sabe? E quem conhece a Amazônia sabe a diversidade que é. E, assim, não só não cresce floresta, como só cresce uma única espécie de árvore nessa área. Só tem essa árvore, né? Olha E, só, assim, só tem um e os tipo. indígenas daquela região evitam de todo custo ir naquela área ali. Eu não sei também se eu iria, eu acho melhor não ir por garantia. Só que, assim, o que foi feito um estudo, obviamente, naquela área, lá na Universidade de Stanford, que fica na Califórnia, fez um estudo e encontrou uma explicação plausível para isso. Infelizmente, porque eu acho que a ideia da floresta mal-assombrada é bem bacana, mas eles encontraram uma explicação que esse Jardim do Diabo, por que que chama Jardim do Diabo? Porque lá só cresce uma única espécie que chama Duroia. Eu não conhecia essa espécie, o nome científico dela é Duroia hirsuta. Se tu conhecia esse gênero aí, Caramba. Duroia tem várias espécies desse gênero, né? Sim. E ao estudar essas clareiras, onde só essa espécie brotava, eles descobriram o seguinte, que nessa árvore habita uma formiga, uma espécie de formiga, que é a formiga-limão. Né, o nome científico dela é um nome todo estranho, vocês podem ver lá no Florestal Brasil, não vou nem me arriscar a chamar o nome científico dessa formiga aqui, mas é a formiga-limão. E ela habita essa árvore, né, e ela protege a árvore. Então, todas as espécies ali, qualquer plantinha que ouse crescer perto dessa árvore, que essa formiga gosta de morar, né, ela vai lá e mata. Não só as outras espécies de plantas em torno dessa árvore duroia, como também os outros animais, então pequenos insetos, qualquer tipo de predador, fungos que vão atrás dessa duroia, essa formiga-limão vai lá e detona, cara, e domina. Então realmente só cresce a Caramba, duroia nessas áreas onde tem olha essa só. clareira, onde chega a duroia não cresce mais nada. Tipo, é Não. um mutualismo, né? Que é um Sim. tipo de interação ecológica que a gente estuda bastante, né? O mutualismo, existem vários mesmo Sim. na natureza, mas esse é peculiar porque essa formiga, ela é muito territorial. Tipo, é super ciumenta, né, cara? Aquela Muito, muito namorado, específica, né? namorada ciumenta que não deixa chegar perto, cara. Só tem a duroia e a formiga lá e ninguém chega perto. Que louco, né? É uma coisa que não dá, assim, não dá para explicar qual é a evolução disso para chegar numa condição dessa tão Exato. específica, né? É muito, muito incrível. Exato. E foram feitos vários estudos lá, tem uma matéria completa lá no Floresta do Brasil para Sim. vocês verem. Essa árvore, inclusive, as folhas dela, né? Provavelmente devido a esse tempo de evolução, como você falou, fizeram estudos, cara. A Universidade de Stanford descobriu que existem colônias de formigas, né? Qual é o coletivo de formiga? É colônia? É. É Quem sabe colônia. um coletivo de formigas? Deixa aí nos comentários. Eu não vou te chamar de colônia. Existe uma colônia de formigas lá com mais de 800 anos de idade, cara. É uma sociedade Que ali. é Tem isso? sociedade que não dura 800 anos, né? Não E tem. existe essa colônia de formigas de 800 anos lá nessa duróia, a ponto dos indígenas considerarem essas áreas aí amaldiçoadas, né? Povoadas por É. espíritos malignos, né? Muito incrível. Interessantíssimo. Até lá, Demais. matéria completa lá no Florestal Brasil. O que mais que a gente tem de notícia? Então, agora a gente tem sobre. É ligado já mais ao meio ambiente, né? Que é a tendência maior da América do Sul, né? Que a gente teve nos últimos tempos, de seca na transição entre a Amazônia e Cerrado. Então vamos lá. O desmatamento, né? Para a expansão, infelizmente, do agronegócio, juntamente com as mudanças climáticas, induziu o agravamento das condições da seca. E nos últimos tempos, né? Na última década, a gente teve severas secas, entre a transição do leste da Amazônia para o Cerrado, né? Lembrando sempre que vem assim, do lado do Nordeste aqui, sentido oeste.
Então, essa combinação de tendências, né, mudanças climáticas, desmatamento, colocou em risco a estabilidade dos biomas e, consequentemente, a produção de alimentos, nas regiões onde está situado o Mato Piba. A gente já comentou várias vezes aqui, tem postagens lá no site, o que é o Mato Piba. A área considerava a nova fronteira agrícola brasileira, né, que é o Mato Piba. E essas porções, que é compreendida do Mato Piba, para explicar melhor, é o Maranhão, Tocantins, Bahia e o Piauí, que é O que é 12% da produção brasileira de Matopiba? soja. Sabe isso? Isso. É, que você, então, você junta as letrinhas, né? Isso foi muito interessante. Não, parece nome indígena, né? O cara vai perguntar lá Mato Piba. Aí não. Eu jurava que era alguma coisa relacionada a isso, cara. Algum nome indígena, alguma Exatamente. coisa tradicional. Mano, é Maranhão, Tocantins, Piauí, Bahia, né? É isso. Até pouco tempo eu também achava que era isso. Eu fui procurar lá, tal, fui. Eu achei a própria postagem nossa, porque não foi eu que fiz. Sim. E eu vi lá a Projeção Brasil, muito doido. Falei, olha só, a gente Sim. publicou isso e não sabia. Esse alerta ele foi por um grupo de cientistas, né, que ligado ao Brasil e exterior, o grupo, que foi publicado na revista Science Reports. Tá? Então, essa publicação é uma explicação maior, igual a gente falou, é um resumo que a gente está falando para vocês, mas no site, no blog, tem a reportagem completa, né? E outras coisas ligadas a isso. Mas o que acontece é o seguinte: como a gente está tendo essas estações, também tem que levar em consideração o El Niña, o El Niño, eles também interferem muito na questão de seca. Não é só agronegócio, não é só mudanças climáticas, o próprio planeta também tem seu sistema, sua ecologia, o jeito de funcionar. Então, isso influencia também todas as áreas do Brasil. Pode ver que no sul, coisa que é muito raro, está tendo lá 40 graus, 45, tem gente perdendo produção de anos, que nunca perdeu, assim, nunca tinha perdido na vida, né? Perdendo uva, tal, um monte de coisas do agronegócio. E não, em outras regiões não, já está chovendo extremamente fora do normal, né? Como foi em Minas, aqui em São Paulo, coisas que também, muita chuva acaba que você perde, né? Produção agrícola. Então tem que estar ligado aí. Como dizia a saudosa Dilma, né? Tem gente que tá na chuva, que não quer estar na chuva, mas quem tá na chuva quer pegar a chuva de uma parada. É bom que chova, É né? No lugar bom que show. é bom que chova, mas tem hora que tem gente que tá na chuva. Mas é sério, né, galera? O agronegócio, né? A gente sabe que ele movimenta o Brasil, contribui muito pro PIB, pro desenvolvimento de várias regiões. Mas ele está se expandindo cada vez mais no Brasil, e é isso que é preocupante, né? Tudo aquilo que estava concentrado ali no centro-oeste do Brasil está se expandindo cada vez mais, já está chegando no Mato Piba, que já fica quase, já fica praticamente no nordeste do Brasil, né? E, enfim, até um ponto, né, conectando um pouco aquilo que eu falei do Mogno Africano, que a gente está falando de plantios florestais, que é uma forma de você ter o desenvolvimento sustentável da região sem necessariamente precisar desmatar ou fazer pasto ou fazer soja. A gente já tem muitas áreas no Brasil que são dominadas pelo agronegócio, pela pecuária Sim. e pela soja, pelo milho, pelo trigo especificamente, né? Então a gente precisa encontrar uma outra solução, né, para a sustentabilidade do Brasil, né, cara, para o desenvolvimento sustentável. E não pode ser só soja, só milho, só o gado, né, cara? Tem muitas áreas já para isso, então precisa ser melhorado o tipo de investimento nessas áreas, né? Porque, ó, o que está falando aqui, que essa região já é responsável por 12% da produção de soja no Brasil. Então isso é muita É coisa, muita coisa. 12% pode não parecer muito, mas é muita coisa para essa região que não tem tanta tradição com esse tipo de produção no agronegócio. Então é extremamente Sim. preocupante, aí fica um alerta, né? É Cara, uma região. O Cerrado e o Pantanal são muito sensíveis, né? O Cerrado é um bioma muito sensível e é muito preocupante, né? E assim, eu tenho uma experiência viva, né, que mais pro lado do Sudeste, né? Então, em Minas, que era uma região ali que eu conheço bastante, tinha muita vaca leiteira, gente que tem umas vaquinhas, 10, 12, 20, só isso. O cenário tá mudando tanto que hoje você só vê soja de milho, em lugar que é tipo assim, não é nem terreno plano, nem nada, os caras estão plantando no morro mesmo, coisa de louco, coisa que não existia há 10 anos atrás. Então, assim, a agronomia, o agronegócio está evoluindo, o maquinário, as coisas, né, a inteligência artificial junto com isso. Então, lugares que não era tão agricultável, está se tornando, né?
Então tem uma ligação também com a evolução dos maquinários, né? Com a tecnologia, com os estudos. Então, assim, eu estou vendo que pequenos agricultores, por exemplo, é melhor para ele arrendar a terra do que ele produzir, né? Então, assim, é uma expansão fora do normal. É lamentável isso. A gente espera que soluções sejam pensadas para melhorar essa situação, né? A gente sabe que precisa ter um desenvolvimento, precisa ter uma renda, precisam se desenvolver, né? Precisa desenvolver a economia, mas tudo precisa ser pensado, não pode ser feito de qualquer jeito, porque senão quem sofre é o meio ambiente lá na frente. Nem é muito tempo, galera. Nem precisa passar muito tempo, não. A gente já está sofrendo as consequências dessas ações que a gente está fazendo hoje, né, aqui. E um negócio que pode ajudar um pouco a melhorar isso, pelo menos a monitorar isso, é uma notícia que tem lá também no Florestal Brasil, vocês vão poder acompanhar, que em breve talvez seja possível monitorar a diversidade dos animais em um ambiente natural, contando apenas com amostras de DNA contidas no ar. No ar, né? Como é que é isso? Dois estudos foram publicados em janeiro agora, de periódicos científicos, né, identificaram que o ar contém material genético de DNA, olha só, inclusive de animais terrestres, né, em quantidade suficiente para permitir a identificação das suas espécies. Então, eles coletam amostras de ar da atmosfera, né, e com isso eles conseguem identificar as espécies que vivem ali naquela região, certo? Esses trabalhos foram Certo. realizados em zoológicos e servem como demonstração de que a estratégia pode funcionar. Foi feito lá na Universidade de Copenhague, na Dinamarca, então tem a matéria completa lá no Florestal Brasil. Eles coletaram amostras do ar, do ambiente, né, em três pontos no zoológico lá de Copenhague. Os animais que tinham ali, 49 espécies de vertebrados lá, mamíferos, aves, peixes, anfíbios, tudo isso com uma amostra do ar, né, três amostras em diferentes Não pontos, amostras do ar em diferentes locais. Então, também foi feito em outro zoológico lá, o pessoal em Londres também conseguiram identificar em 20 locais diferentes e identificar os animais ali. A princípio, essa notícia pode não parecer muito relacionada, estamos em floresta, estamos falando de animais e tal, mas imagina só, num plantio florestal, por exemplo, ou então mesmo na floresta nativa, você poder coletar essas amostras e fazer um trabalho, por exemplo, do sim. manejo da fauna silvestre daquela região com as amostras do ar, do DNA do ar. Isso faz parte de um manejo florestal, por exemplo. Se você vai fazer Faz. um manejo arbóreo, ou então um manejo florestal sustentável para retirar madeira, você tem que também cuidar dos animais que estão ali naquela área. Então, por isso que a gente trouxe essa notícia aqui. Sensacional essa tecnologia, né? Tem gente que usa É. muito, faz armadilha, põe aquelas câmeras, né, Sim. aquelas câmeras camufladas para poder identificar quais são os animais ali da É. região. Uma série de coisas. Tem pessoal da Biotrópica, que de vez em quando a gente troca uma ideia com eles, são biólogos, né? E eles trabalham com essa parte de resgate de fauna, de manejo de Sim. fauna. Então, putz, eu vou até mandar para eles aí essa notícia, porque é muito interessante, né, cara? Uma evolução, a pessoa coleta o ar, vai para o laboratório. Aqui tem isso. Sim. Sensacional, né? Uma coisa muito interessante que pouco engenheiro florestal sabe, que eu já conversei, é que o engenheiro florestal, ele é capacitado para fazer levantamento de fauna. Isso. Então, assim, isso é importante a gente saber. Porque se você for fazer uma reestruturação de uma floresta, já existe, você não vai desmatar, não vai fazer nada. Então você quer pegar uma de exemplo para você cuidar de outra. Pô, você vai lá, coleta no ar, vai sair tudo. Você não precisa procurar animalzinho por animalzinho. Você relata um ou outro, tira umas fotos daqueles mais fáceis, faz a coleta no ar, pronto. Você pega até de peixe, olha que você teve quatro peixes, você pegou, coletou o DNA no ar. Que louco, que DNA do peixe fazendo no ar? Então, assim, É é muito muito doido. bom. Muito doido, cara. É muito bacana, né, cara? Eu fico feliz que a gente vê e a gente acha que a gente já sabe de tudo, né, cara? Mas todo dia a gente está aprendendo coisas novas. É por isso que a gente gosta de trazer essas notícias aqui para vocês do Florestal Brasil, que a pessoa não topa, né, com isso. A gente sempre posta aqui no Instagram as principais notícias, né? Mas tem muita coisa que fica de fora, porque Sim. todo dia, cara, é 5, 10 coisas novas, novidades lá no Florestal Brasil. Então a gente recomenda que vocês acompanhem o nosso site, entra lá, faça exercício assim, toda manhã, na hora que você for dar aquele matinal, né? Você vai lá, dá uma olhada no Florestal Brasil, ao invés de você ficar rolando stories, né? Vai ver notícia, cara, vai se informar sobre o setor florestal, que isso pode te salvar lá na frente. Beleza? Mas, bom, É verdade. eu acho que era isso, mas antes que a gente tinha para falar, não se esqueçam que quinta-feira vai ter a nossa live com o pessoal da Radix Investimentos. A gente vai mostrar para vocês como você pode
ter a sua própria floresta de mogno africano por menos de R$ 700, galera. É isso aí, beleza? E não é R$ 700 por mês, não, tá? Não é clickbait. Vai lá, quinta-feira, dia 20, para você ver o que eu tô falando. É isso mesmo. Não tem nenhuma entrelinha, não, nisso aqui que eu tô falando. Ó, eu vou falar aqui dos adesivos que a gente tá falando aqui. E eu falei, prometi pra galera que ia falar como ganhar um adesivo aqui. Não é sorteio também, tá? É ganhar mesmo. Então, como é que você vai fazer? Você vai entrar, assim que acabar a live, você vai entrar no nosso EPV, né, privado, vai mandar um direct, uma mensagem direta aqui no Instagram do Florestal Brasil, falar assim, ó, quero um adesivo do Florestal Brasil. E aí você vai ganhar o adesivo. A gente vai mandar para você um formulário, por isso que é importante você entrar em contato, a gente vai te mandar um link para você preencher e receber na sua casa, na faixa, os adesivos do Florestal Brasil, beleza? Tem esses adesivos muito legais. Você quer muito bom botar no notebook? Você põe lá. Confia em mim que eu sou engenheiro florestal. Cola em mim que é sucesso. Então, eu vou botar no carro também. Eu tenho desse aqui na traseira do meu carro. Fica bem bacana. Eu tenho um colado no notebook e tenho um colado na capinha do celular, ficou parecendo a capinha, muito legal. Olha. Galera, é isso aí. Tá fazendo essas novidades aí para vocês mostrarem que vocês acompanham o Florestal Brasil. Isso aqui é bem bacana também, que é eu ouço o Florestcast. Primeiro podcast de engenharia florestal do Brasil, cara, com muito orgulho. Aí tem também nossas canecas do Florestal Brasil, olha só. Essa aqui tá Quem acabando, quiser. estamos nas últimas unidades das canecas do Florestal Brasil. E a gente teve uma ideia boa, na verdade, me deram essa ideia, tá? E a gente achou sensacional fazer as canecas numeradas, porque assim, a gente tem uma limitação de produção, né, para as canecas. Então a gente não consegue fazer assim 500 mil canecas. Então qual vai ser a parada? Essa aqui. Que é a caneca dos biomas, ó. Tem Amazônia, Caatinga, Pantanal, Mata Atlântica e Pampa, né, são os biomas do Brasil. Essa caneca aqui, ela vai parar de ser produzida, né? Então, logo, logo, ela vai ficar até esse mês de fevereiro, a gente vai ter essa caneca aqui para vocês. E depois de fevereiro, ela nunca mais vai ser feita. E a gente vai fazer sempre, a cada 2 meses, uma estampa nova. Então, vai ser um item de coleção, cara. A galera vai poder ter. Na sua casa, as canecas vão ser marcadas, né? E a pessoa vai poder colecionar a cada 2 meses, vai sair uma estampa nova de caneca do Florestal Brasil. E o pessoal vai poder ter aí, fazer a sua coleção de canecas do Florestal Brasil. O que tu acha dessa ideia aí? É uma ideia fantástica, né, cara? Porque isso daí, eu vou perder essa edição. Eu não tive, eu não fiz a minha, já era, eu sei que tem Vou pouquinho, te mas mandar eu quero uma. Tem, tudo. ainda tem aqui, vou te mandar uma. Obrigado, viu? Aí Não, mas é nem a muito gente não legal. tem. Você fez, tem novos projetos, novas canecas que você mostrou lá também, muito, muito legal. É legal porque tem Bioarte, pedido para quem edição, disse, eu tenho viu? várias pra receber. Tá Eu gosto de ter caneca, sensacional. eu tenho um monte assim, tipo, diferente, sabe? Eu acho da hora pra caramba. Cara, essa nova estampa, essa aqui eu acho muito bonita, cara. Todo mundo que vê essa caneca aqui, fala assim, já tem essa caneca aqui. E ela é exclusiva nossa, essa estampa aqui. É só a gente que tem, só o Projeto Brasil tem, ó, que tem o nosso símbolozinho. Eu tenho que mandar fazer umas que, ao contrário para poder mostrar, né? Uma invertida para poder mostrar. Mas aqui, essa caneca aqui, ela é exclusiva do Florestal Brasil, então só a gente tem. E, assim, quem quiser pode chamar a gente aí no privado, né? E receber. A gente está pensando se a gente faz uma lojinha virtual, a gente não sabe ainda que existem alguns custos envolvidos, né? Para isso, a gente tem que saber aí se vale a pena a gente fazer uma loja virtual, né? Então deixa aí nos comentários se vocês acham que seria legal, né? Se vocês gostariam de ver os produtos do Florestal Brasil, sempre são coisas criativas, né? A gente procura fazer coisas exclusivas que você não vai encontrar em lugar nenhum na internet. Só aqui. Não vai. E a próxima arte, cara, essa semana, eu acho que essa semana a gente vai divulgar a nova arte da nova caneca do Florestal Brasil, que tá sensacional, cara. Tá linda essa arte, tá linda. Ó, a Da Juliana tá hora, pedindo uma caneca. Bora ver, vamos negociar aí. Vamos negociar. da Aí hora. Vamos negociar. no privado. Estão as últimas unidades. A Juliana, galera, para quem não sabe, vou fazer um mexer aqui da Engenheira da Floresta, nossa amiga Juliana. Ela tem o perfil dela no Instagram e ela é consultora ambiental, craque de geoprocessamento, manja tudo de mapa de geoprocessamento, né, e de consultoria florestal também, né? Então, a Juliana, ela tem um curso de geoprocessamento. Eu não. Se a Juliana estiver ainda aí na live, fala se já está rolando, Juliana, o curso.
de geoprocessamento com 15% de desconto no cupom do Florestal Brasil. Você vai lá digitar Florestal 15 e ganha o cupom. Não sei se ainda está rolando aí, Juliana, as inscrições do curso. Fala aí para a galera e entrem aí no perfil da Engenheira da Floresta. Se quiser entrar na live aí, Juliana, me manda um recado aí nesse sinalzinho aqui que a gente te coloca na live aqui para você falar um pouquinho do seu curso. Manda uma solicitação aí se puder entrar na live, beleza? É, tem mais alguma coisa, Arthur, que a gente podia falar enquanto a gente vê aí se a Juliana vai entrar? Nossa, só isso mesmo. Por Pedir hoje. para a galera entrar aí no nosso outro perfil, né, no flores.cast, que é o nosso perfil secundário. É, quem perdeu aí o início da live, nós sofremos uma tentativa de invasão, tentaram hackear os perfis do Florestal Brasil todos. Foi uma enxurrada, assim, a gente passou o final de semana todo trabalhando em cima disso, conseguiram entrar no nosso Twitter, tentaram invadir o Instagram, tentaram invadir o nosso YouTube, né? E foi assim um final de semana, cara, terrível. Mas enfim, graças a Deus não aconteceu nada, conseguimos recuperar as contas, graças à autenticação de dois fatores, cara, isso é fundamental. Façam isso em todas as redes sociais de vocês, cara, mesmo que não seja de trabalho, faça essa autenticação de dois fatores que é fundamental para você não perder as suas contas, cara. Eu não sei nem o que eu faria, cara, se a gente perdesse essa conta do Postal Brasil. Acho que eu largar de mão, mas não vou querer mais isso, não. Então é Como é isso. A que gente tem a faz, né? outra conta. É, a gente tem outra conta aí, que é o Flores.cast. Então sigam lá, que vai ser o nosso perfil de backup aí, que é o perfil do Florescast. Acompanhem, né, o nosso podcast. O Florescast é o primeiro podcast de engenharia florestal do Brasil. Beleza? Então, galera, é isso. Muito obrigado a todo mundo que participou aqui da live. Não se esqueçam, mandem lá uma mensagenzinha no chat aí pra gente, pra ganhar os adesivos do Florestal Brasil, pra todo mundo que participou da live. É só dizer lá, ó, tava na live, me manda o link pra eu ganhar um adesivo. Beleza? Ó, a Juliana não É vai isso poder entrar agora, mas não tem problema. Entrem lá no perfil dela, que tem o um curso lá do CCIR, né? Muito bom, galera. É um curso imperdível e com cupom de desconto do Florestal Brasil, que é o Florestal 15, 15% de desconto. Sensacional. Onde é que você consegue 15% de desconto? Né? Em nenhum lugar, cara. Só o Florestal Brasil te consegue essas regalias. Beleza? Então a gente se vê quinta-feira na live com o pessoal da Radix falando sobre bomba. Valeu, Arthur. Obrigadão, cara. aí. Boa noite para vocês. Boa noite.